A minha história começa muito antes de eu nascer. Meus pais eram casados e tinham 2 filhos. Viviam numa casa humilde, porém felizes. O meu pai trabalhava distante de casa e sempre que conseguia, voltava para casa no final do ano. E como de sempre, ele voltou a casa todo ansioso para ver a família e os filhos, mas mal sabia ele que a minha mãe estava à espera do seu 3º filho. Nesse caso, eu. A vinda do meu pai à casa era sempre aguardada com ansiedade por toda a minha família. Porém, naquele ano, a ansiedade tornou-se em tragédia. O meu pai simplesmente não aceitou a gravidez da minha mãe. Nossa, vocês devem imaginar o espanto. Minha infância não foi fácil. Vivia com os meus avós e me chamava Arione. Cresci longe do meu pai, nunca senti o amor do pai. Sempre que precisei, ele não estava presente e não conhecia ele. Na escola, eu era solitário, não tinha amigos e era muito tímido. A única coisa que eu sabia do meu pai é que ele mais tarde deu-me seu nome, Anselmo, e mudei a minha identidade. Sempre vivi curioso, querendo saber como era o meu pai. E tudo o que eu mais queria era conhecê-lo. E fui. A ansiedade era tanta, o nervosismo tomava conta de mim, mas eu tinha que conhecer e saber como ele é. Cheguei lá, encontrei um ambiente totalmente estranho, risos e gargalhadas acima do nível. Perguntaram, quem és tu? Fala, boa tarde. Você que está aí, você? Quem é você? Amém. Você quem é? Você que vem? Que dá pra estar procurando aqui? Isso. Aquele foi um dia triste demais para mim. Foi o dia mais triste da minha vida. Fiquei sem chão, sem direção, sem rumo. E tudo que eu pensava era em querer sair de lá. A minha madrasta ofereceu uma nota e fui-me embora. E o meu pai bateu nela por isso. A única pessoa em que eu me sentia à vontade e livre era a minha prima. Nós saímos para conversar e ela perguntou-me o que aconteceu e contei-lhe tudo. Estava tendo um dia normal, até que aconteceu uma tragédia. Eu simplesmente não conseguia mais me levantar. Não acreditava. Mas tinha ficado paralítico. Eu vivia infiltrado dentro de casa. Me transportava através de cadeira de rodas e muletas. Me sentia culpado por tudo que acontecia comigo. Guardava rancor, guardava mágoas. Queria correr como as outras crianças, mas não conseguia. Queria brincar, queria ser livre, mas eu não tinha esse poder. Mas num belo dia, mal sabia eu que apenas um clique no remote mudaria minha vida. Ninguém precisa saber do que Deus tem para você.
só faça. Em vez de contar, começa a fazer. Em vez de tentar dizer, se justificar, não, eu tô fazendo isso, porque não. Deus não te chamou pra justificar o que ele fez, mandou você. Eu ouvi aquela pregação, eu senti aquela pregação e vi que era mesmo pra mim. E tomei a decisão. Procurei a Igreja Universal. Eu entrei e me entreguei a Deus. Aprendi a me valorizar e aprendi a valorizar os outros. Na FJU, eu encontrei família, encontrei amigos de verdade. Hoje, eu sou um jovem livre, alegre, cheio do Espírito Santo, com um coração puro, cheio de autoestimas e conquistas. E o mais incrível é que Deus tem me acompanhado.